Hoje nós viemos a convite da Pocket Parfum, especial mês dos namorados, dia dos namorados. Contar um pouquinho para nossa sociedade como é que foi, né, amor, quando a gente se conheceu, o que, que a gente conversou. O Marcos é um pouco tímido, mas ele aceitou o convite. Tá bom, por vocês. É verdade. E aí eu acho legal, assim, para vocês verem do outro lado da coisa, como é que tudo desenvolveu, porque eu falo muito de abordagem no meu canal. Do que se fala com uma garota, como conversar pelo... Ah, pelo Instagram, pelo WhatsApp, que seja. Sigam então, as dicas. É, funcionou. Funcionou. Se você é novo ou nova por aqui, faz o que, amor? Seja muito bem-vindo ao meu canal. Calma. Eu tô te zoando. Se inscreve, deixa o like. Ela é Letícia Secato, influenciadora digital. Que bonitinho, velho! Ó, se você caiu aqui de paraquedas, faça parte da nossa sociedade. Comenta aqui se você tá solteiro, se você tá namorando, solteiro, se tá procurando um crush. Com a gente deu super certo, né, amor? As dicas que a gente vai dar aqui deram super certo. E de antemão a gente já deseja um feliz Dia dos Namorados pra vocês. Então se inscreve, ativa as notificações. Comenta, compartilha, faz tudo aquilo, porque, ó, pra trazer esse homem aqui não é fácil, não. Então eu mereço um super like nesse vídeo e bora começar. Vamos contextualizar. A gente tinha um, a gente tem, né, um amigo em comum, na verdade, ele é paciente do Marcos. O Marcos é fisioterapeuta e é, o Esoji, que é o nosso amigo em comum, é paciente dele. Um certo dia eu estava aqui na minha casa tomando um vinho com esse meu amigo e o namorado dele. Porque no outro dia a gente ia fazer algum trabalho junto, apresentar uma live ou algo do tipo. E aí eu comentei que eu tava com muita dor na lombar. Eu sempre tô com dor na lombar. E aí, eu tô com muita dor na lombar e tal. Aí esse meu amigo Ezra falou assim, nossa, meu fisioterapeuta é ótimo. Ele é ótimo, você vai gostar dele. Só que é lá em Campo Grande, mas eu acho que ele atende aqui, não sei o que. Não, não. Nossa, inclusive ele é um gato, seu número. E pegou, abriu o Instagram do Marcos, me mostrou. Falei, nossa, realmente gostei. E aí mandou uma foto minha pro Marcos. E aí ele falou, linda, não foi isso, amor? Foi, mas eu já te conhecia, né? Assim. É, foi o quê? Ah, tá, você falou linda, mas você não falou pra ele que já me conhecia. Não, não falei, eu tinha comentado no dia com o meu primo que tava na casa de coincidentemente. Praia. Coincidentemente. Não, você comentou uma semana antes. Com o Gabriel, mas eu tinha comentado com o Dudu também no final de semana. Aí o Wesley falou assim, adiciona ela, não foi um negócio assim? Segue ela. Segue ela. O negócio assim, tudo armado já é, né? Pra poder fazer a gente se conhecer. E aí vem todo o rolê da história. Por quê? Ele me adicionou no Instagram. A gente subiu aqui as conversas. Eu espero que não tenha saído, amor. Porque aqui tá o meu Instagram. Ixi, bom, saiu tudo. Tá aqui. Você consegue botar pra gravar a tela? Você sabe fazer isso? Não. Meu namorado, ele é super... É, da internet igual vocês, assim. Só que não. Porque eu queria colocar na tela para as pessoas acompanharem. Pera aí, produção. 2000 anos depois. Você já escreveu errado, no lugar de agora você colocou a gira. Então foi assim. A gente se adicionou no Instagram. Eu vou colocar aqui na tela como tudo começou. Eu postei um story. Será que dá para ver o story? Deixa eu ver. Ixi! Aí o Marcos pegou e reagiu a esse story assim, sorrisão lindo, e colocou uma carinha de cabeça pra baixo. Marca registrado, carinha de cabeça pra baixo. Amor, essa estratégia de responder os stories já funcionava? Como que é? Porque eu sempre falo isso, gente, reage aos stories, é muito bom. Cara, então, na verdade eu não sou muito de fazer isso. Eu só fiz porque tinha... Você queria... Porque, na verdade, porque eu me interessei, porque foi o Ezo que falou também. Ah, você não faria se fosse alguém que você só tava interessado? Ah, não. Sério? Com eu super faria. Eu reagiria, que eu sou mais pra frente, então. Vocês vão ver que não, pela conversa. Você não costumava fazer isso, então. E contextualizando, eu tinha acabado de ficar solteiro, você também tinha acabado de ficar solteiro. A gente tava 6 meses solteiro, mas você tava 8 e eu 6, eu acho, um negócio assim. É, eu acho que tinha um pouquinho mais de tempo. Então, tipo, a gente nem tava pensando em encontrar pessoas, não mesmo. Então ele foi e respondeu, sorrisão lindo. Aí eu, oiê, tudo bem? Aí você, ei, moça,
tudo bem, e com você? Eu acho, ei, moça, muito brega, amor. Preciso. Ué, mas então, não pode ser tudo bonito, não. Senão fica falso. Eu falei, tudo ótimo, graças a Deus. Essa já me falou de você ontem, e hoje você me adicionou. Fiquei curiosa pra saber o que ele falou de mim. Aí Marcos mandou um áudio, ó. Então, ele me falou que... Ele me mandou uma foto sua, pra falar a verdade. Ele perguntou o que eu achava. E aí eu falei, gente, botei linda. E ele falou, pô, adiciona ela pra vocês baterem um papo e tal, não sei o quê. Fala, hein? Só que depois eu te conto, eu já te conheço. Olha isso. Aí depois eu te explico melhor isso. Primeiro, ousadíssimo em já mandar áudio, mas eu gostei, porque tava tão natural que eu achei assim, natural. Eu falei assim, juro, falei de você 2 semanas atrás com um amigo. Aí eu falei, conte-me mais. Aí você, será? Eu, com certeza. E aí eu botei as carinhas de cabeça pra baixo, igual você colocou lá no início. Aí o Marcos, ele foi super direto. Tipo assim, isso, gente, eu nunca tinha visto ele na minha vida, nem ele me visto. Vamos sem rodeio, né? Assisti uns dois vídeos seus. Já assisti uns dois vídeos seus, bem produtivos. Vamos sem rodeios. Te acho uma mulher bem interessante. Amor, não tem nexo isso daqui não, amor. Tem não? Como que você já me conhece? Já acaba de me... É porque você já tinha visto o vídeo. Mas interessante não é uma... Tipo assim, é um... Você lembra quais foram os vídeos que você assistiu? Cara, não lembro. Talvez se eu olhar no YouTube, talvez tenha. Aí eu, que legal, obrigada. Então o senhor assistiu uns vídeos e não me seguia, né? Bom saber. Coloquei uma carinha assim, ousado, né? Tô esperando você ler, você já me cortou uma vez. Aí eu dei uma risadinha e falei, verdade, não seguia, mas agora sigo. Mas te sigo, mas no, sigo YouTube. No YouTube. Gente, olha que conversa em pé na cabeça. Você conhece uma Letícia, então. Tem outra agora que é tímida e você nem imagina. Quase infartei quando vi que você seguiu. Pensando no que Ezio tinha mandado. Quê? Não entendi nada que eu falei. É. Quase infartei quando vi que você seguiu pensando no que Ezio tinha mandado. Que Ezio tinha me mandado falando de você pra te adicionar. Ah, entendi. Mentira, gente. Só mentira. Que ele tinha me falado que você tinha me achado um gato. Não, olha aqui. Mas eu sabia. Eu sei que você sabia. Então, tipo assim, isso aqui era puro jogo. Tipo assim, joguinho pra achar que eu tava... Ai, por mentira. Aí eu falei, sério? Falei, mas de acordo com os seus ensinamentos, pra vocês verem que eu vi, assisti o vídeo. Eu e você estamos interessados, porque estamos respondendo as mensagens rapidamente e sem rodeios. Caralho, você foi muito salvo aqui. Ah, você também tinha falado que era tímido, ó. Eu também sou tímido, timidez só passa quando conhece pessoalmente. Amor! Tá vendo, gente? Gente, isso é muito bom. Essas suas tiradas aí foram muito boas, porque você quis deixar claro que, tipo assim, ó, eu não vou ficar conversando muito não, a gente vai ter que se conhecer pessoalmente, blá, blá, blá. Eu gostei. É, enfim, aí a gente foi conversando, aí eu perguntei de onde ele era, ele falou, blá, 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 blá. Ah, aqui começa, ó, começa as paradas. Eu falei que era de Aracruz, aí você falou que talvez passaria o Réveillon em Santa Cruz, na casa de um amigo. Aí eu falei, qual praia? Você, Santa Cruz, um amigo tem casa ali. Aí eu amo. Aí, Marcos, do nada. É, acho que a gente precisa conversar. Tudo batendo, acho que vale um encontro. Ai! Aí eu, ha. Concordo. Aí, Marcos, a gira, no caso agora. Agora eu gostei. Vamos jantar um dia. Ou, se preferir, marcamos algo mais informal com os amigos. Amor, como? Aí, tipo assim, o que eu tava pensando? Vou ser bem sincera. Eu tava pensando, ele é um gato. Né? Foi a primeira coisa que eu pensei. É seguidor, na hora eu pensei assim, se era seguidor mesmo assíduo, né? Falei, ah, me conhece do YouTube. E eu tô muito acostumada assim com os caras assim, ai, te conheço do YouTube. Aí fica tipo assim, ah, aquela coisa, né? Meio que sem clima. Aí eu pensei, eu vou dar uns beijos na boca, entendeu? E ó, um beijo, tchau. Você sentiu isso também ou não, amor? Ah, não. Quando eu te conheci, primeiro que eu nem sabia que você era daqui. Eu achava que você morava em São Paulo. Quando você me assistia. Quando eu te assistia. E quando o Ezio te falou também, eu não tinha ainda ligado que era daqui de Vitória. Eu achava que você tava vindo passar uma temporada pra trabalho e tudo mais. Mas não, acho que eu não pensei isso não. Eu falei, cara, interessante, vamos conhecer. Acho que eu não foquei numa questão mais... tipo, ah, vou dar uns beijos e você ir fora. Eu falei, ah, vamos ver o que vai dar. Eu, 100% traumas, estava, ah, não.
Ai, vou dar uns beijos e vou sair fora. Então, na minha cabeça, não tinha nada assim, sabe? Aí, beleza, né? A gente continuou conversando. Você mandou uma foto com um filho de Dudu lá, tal. Eu tinha falado do meu sobrinho também. E você, família é tudo. Então, você me fala um dia que você pode, que eu te busco e te levo pra jantar. E a gente pode se conhecer. Aí eu falei, beleza, a gente vê um dia bom pros dois. Tipo assim, saindo pela tangente. Aí ele, não senti firmeza. Caraca, como que você percebeu que eu tava saindo pela tangente? Eu tava, sabe aquela coisa da, a gente marca assim, tipo assim, meu Deus, e agora? Aí eu, por quê? Aí você, o dia que for bom pra você, tá legal, só falar. Esperava mais empolgação. Aí eu, besta, tá cumprindo a meta de beber por mim? Mudei de assunto, sacou? Aí você, permanece firme e forte, sou um homem de palavras, se fala eu cumpro. Falei, gostei disso, começarei em instantes, que eu ia beber um vinho com a minha mãe e tal, enfim. Aí a gente começou a conversar sobre sua profissão e tal, falando negócio de fisioterapia, nananana. Gente, a gente se conversava o tempo inteiro, né, amor? Acho que foi, eu acho. A gente não parava de se falar um segundo, assim, foi do nada, eu nunca tive uma experiência assim, tipo assim, de começar a conversar com uma pessoa desconhecida e o assunto fluía eternamente, né? Era muito natural. Eu lembro que eu acordei com saudade do que eu nem tinha vivido, tipo Neymar, saudade do que a gente não viveu. Eu acordei, tipo assim, estou com saudade de conversar com ele, mas bizarro, bizarro. Você falou assim, olha isso, amor, você é muito pra frente, amor. Você é uma graça. Tô instigado. Acho que é instigado, inclusive. É. Aí a gente coloca a culpa no corretor quando a gente escreve errado. Ah, olha aqui o que você falou. Você falou que já tinha namorado há muito tempo e que tava 8 meses terminado. Aí eu falei, também terminei recentemente, 6 meses. Aí você, eu já cansei da vida de solteiro, preguiça. Aí eu falei assim, eu não tenho muito a reclamar, não. Cara, eu sou muito sincera. Olha só, tudo isso no mesmo dia. Uma pergunta séria agora. Letícia Secato quer ser mãe? Por que você perguntou isso, amor? Gente, eu não lembro qual foi o livro que eu li. Mas um livro que eu li, a gente colocava todos os prós e contras da pessoa que a gente queria encontrar. Cara, eu tenho um sonho de ser pai. Você sabe, acho que todo mundo sabe, até que a Letícia, até ela fala. Então, cara, pra estar com uma pessoa... No mínimo, ela tem que querer ser mãe algum dia. Isso é muito legal do Marcos falar, porque eu sempre falo assim, coloque no papel uma pessoa que você deseja. E às vezes as pessoas ficam assim, nossa, mas você quer um príncipe encantado, vai morrer sozinho. Não, eu quero o que eu mereço. Eu sei o que eu sou e sei o que eu mereço. Dentro do que eu mereço, o que eu procuro pra minha vida? Ah, eu procuro alguém bacana, alguém legal, alguém que tenha a ver comigo, não. O que o Marcos procura? Alguém queira construir família, alguém legal. Não, não. Cada um tem um propósito. Quando você tem esse propósito bem definido, você não tem, tempo a perder. Então eu meio que senti que era isso, assim, tipo assim, cara, eu tô gostando dela, achei ela bacana, tô cansado de ser solteiro e eu quero construir uma família. Então é muito melhor eu entender agora que a gente nem, né, se conheceu ainda, não tá gastando energia com relacionamento e saber quais são os propósitos dela pra ver se batem com o meu. Isso que aí a gente não traz nem fadiga pra nossa vida. Exatamente, porque simples. Se ali eu falasse, não, nem passa pela minha cabeça, o que você ia fazer? Fala, tá bom. Vocês Deixa entendem? Ela. Quando eu falo que é muito importante a gente colocar em pratos limpos o que a gente quer pra vida e falar isso com a pessoa, porque eu tenho a opção de querer estar com ele ou não, ele tem a opção de querer estar comigo ou não, e a gente decide se juntos a gente tem um propósito. Imagina se isso não é conversado. E aí a gente começa a ficar, se interessam pelo outro. E lá na frente, não, aqui não dá porque eu não quero namorar agora. Não. E aproveitem um primeiro encontro pra colocar isso tudo na mesa. A gente fez. Uhum. Lembra? Lembro. O que você espera? O que eu espero? Primeiro encontro, gente. Primeiro encontro. O primeiro encontro foi no dia seguinte a essa conversa. Exato. Eu voltei pra Vitória e a gente saiu pra jantar. E foi um jantar mesmo. Tipo assim, a gente conversou horrores. Não ficamos, lembra, amor? Uhum. Quando a gente tava chegando aqui na minha casa, que ele veio me deixar aqui em casa, a gente deu um beijo e eu subi. Foi mais ou menos assim. E essa é a nossa história, assim. A gente teve uma conversa muito clara, eu acho, desde o início. Fluiu muito bem, né, cara? Fluiu muito bem. Depois de um mês, o Marcos me pediu namoro. Foi bem rápido. Confesso que eu fiquei, no início, bem travada, lembra? Não sei, não quero fazer plano. Acho que até o pedido de namoro, ela ainda tava
É, eu tava Réveillon. Com medo. Não sei se eu vou estar junto com você. Eu tava com medo de criar uma expectativa e me frustrar, sabe? E aí depois tudo fluiu, mas assim, no dia que eu fiquei com ele e que a gente se beijou, eu já não fiquei nunca mais com ninguém. E fiquei assim, sabe aquela sensação de fudeu? Olha, eu te deixei em casa. No outro dia eu acho que eu já tinha cancelado. Nossa, qualquer tem pessoa essa história. Que eu tava conversando. Essa história é muito boa. O Marcos, a gente foi comer uma pizza, lembra? Na quarta-feira. Foi. Não, foi na segunda, não? Segunda ou terça-feira. Acho que foi terça, então. Terça-feira. Ele chegou pra mim no carro e falou assim, olha, eu já cancelei todos os meus contatinhos. Eu falei, o que com você? Eu falei, não faça isso por mim, você é livre. Lembra? Aham. Uhum. Eu falei, não, tô fazendo por mim. Bom, a gente ficou muito feliz que a Pocket Parfum convidou a gente pra contar um pouquinho de como a gente se conheceu e como foi a abordagem. A nossa ideia é só passar um pouquinho da nossa verdade. Cada relacionamento tem uma dinâmica, a gente é muito feliz assim, do jeitinho que a gente é, sendo verdadeiro, sem cobrança, sem gente, ciúmes. Não somos perfeitos, tá? A gente se alinhou em muita coisa também. A galera acha que encontramos um ou outro e nada precisa ser modificado, sim. Existem pequenos ajustes, mas eu acho que o principal, que é princípio e objetivo de vida, a gente caminha. E a gente é bem parecido, isso ajuda pra caramba, né? Amor, eu tenho um presente pra você, da Pocket Parfum, que eu escolhi pra você. Eu quero que você abra e sinta o cheiro. Mostra pra sociedade. Uma caixinha. Pocket Parfum é uma marca de perfumes a mais conceituada do Brasil, né, amor? O Marcos já usa. Ele usa o Ragnar, que é o contratipo de qual? Do Invictus, que é aquele que eu te dei. A gente até fez um vídeo no IGTV comparando e foi bem legal. E o nome desse perfume aqui é Rad. E ele é o contratipo daquele Savage. Savage. Né? É muito bom. Você gostou, amor? Passa aí. O preço é muito legal, muito acessível. A Pocket muito Parfum... Bom. Nossa, é muito cheiroso, né? Muito cheiroso. O Marcos já usa há muito tempo. Então, é um perfume que deixa rastro, né, amor? Isso é o mais legal. Eu tinha sempre um saco. Ele deixa rastro, assim, sabe? E ele fixa mesmo. Não é aquela coisa que, ai, eu tenho que passar toda hora que o negócio não vai fixar porque é um contratipo. Não, ele é muito bom, muito cheiroso. E... O que mais? Tem desconto pra galera. Eu vou deixar o desconto aqui na tela e também vou deixar qual é esse perfume aqui que eu escolhi pra Marcos de Dia dos Namorados. Lembra que o Dia dos Namorados tá chegando. É uma ótima dica de presente, né, Já amor? Pede logo. Eu vou escolher o meu pra você pedir, então. Pode escolher. Pocket Parfum, muito obrigada pelo convite. Obrigado pelo descontinho, né, que vocês sempre colocam aí pra nossa sociedade. E, amor, obrigado também por ter vindo. Prazer. Espero que vocês tenham gostado. Você gostou da experiência? Youtuber por um dia. Vamos lá. Espero que vocês tenham um feliz dia dos namorados, que vocês encontrem o amor da vida de vocês e que vocês saibam também iniciar ciclos e finalizar ciclos. Se você vive um relacionamento que hoje não tá tão legal, a gente não quer que você olhe pra gente e pense, ai meu Deus, que inveja. Não, vá atrás da sua felicidade também. Às vezes a gente precisa fazer mudanças. Recomeçar, sentar, conversar. Relacionamento é uma troca, né, amor? Uma reciprocidade. O que a gente puder ajudar vocês pra conquistarem pessoas, pra ter um relacionamento leve, conta comigo e com o Marcos também, porque eu também aprendo muito com ele e a gente ensina muito um pro outro sobre relacionamento. Estamos sempre aqui, né, amor? Pra ajudar vocês. Um beijo.